Olá, bom dia. Queremos convidar vocês para assistir Expedição Taboca Grande, Aldeia do Jalapão. O outro lado das belezas naturais do Jalapão, as raízes culturais da viola de Buriti ao capô boicongo, né, curiosidades, as raízes da cultura do Jalapão. Expedição Taboca Grande, então, no Sesc Cultura 1. Sesc Cultura 1 pelo YouTube, né? Isso, pelo YouTube. Esperamos vocês lá.